Que coisa linda, que lugar maravilhoso. Se errar, acabou. Pode quebrar o tabu, pode quebrar o tabu, Douglas Viegas! Quebrou! Fala, meus parças, chegamos pra grande final aqui, ó. A 10 tá aí, pai. Vamos lá. Então façam suas torcidas aí. Logo mais, Real Madrid, Cruzeiro, grande final da Supercopa Desimpedidos. Então agora vamos dar aquela concentrada, aquela relaxada na muscula, pra depois, se Deus quiser, brilhar, meter gol e sair com o título. Vamos pra cima. Alá, Madrid! Da Supercopa, hoje é dia de Real Madrid e Cruzeiro, os espanhóis contra os mineiros. Vai entrar pra história do entretenimento, chegamos à final da maior Supercopa Desimpedidos de todos os tempos. Dá um close aqui, ó, nessas três figuras aqui também. Boleirão, e você falou que, ó, o time do Real Madrid ia passar na farmácia antes de chegar aqui pra comprar um draminzinho, porque tá enjoado demais, né, Boleiro? Voltou a bater. Tranquilidade, né? Hoje acordei até, liguei pra minha esposa, pedi se ela tinha botado algum calmante no meu café, né? Mas tava tudo certo. Tamo aí, né? Chegamos na final, time desacreditado. Os gordinhos do Real, né? O pessoal acha que gordo não sabe jogar bola, né? Tem muito magrinho. É força. É, tem muito magrinho que corre e nada, né? E o Real tá aí na nossa experiência. Robertinho, que no último jogo deu show. O Thor, né? Dando mortal lá dentro do gol pra tirar a bola, né? Então tá aí o nosso Realzão, né? Alá, Madrid! E o jogo virou, né? Tinha muita torcida contra. Agora começou a aumentar a legião de fãs do Real Madrid aí, né? Que se Deus quiser, se a gente sair com esse título, nós vamos fazer uma turnê com o time do Real aí pelo Brasil aí. Mas vamos ver se o Boleiro vai conseguir. Boleiro, você viu que o Frajola, inclusive, já te deu uma dica. Ele falou, ó, vai calminho, hein? Vai calminho. Até porque velocidade não é uma coisa que me favorece muito, né? Tranquilo, pai. Tentou te atrapalhar, no caso. Vamos tranquilo. Que nem eu vou dentro de campo. Beleza, então vamos lá. Vou te dar o ok. Peraí. Um, dois, três. Valendo, Boleiro. Olha só, tem agilidade, Gil. Isso, olha. Meu Deus do céu. Será que ele vai tirar meu recorde? Já começou. Que eu cansei agora, hein? Espero que ele erre o final. Vamos ver se vai errar. Errou. Correu? Parou! Quem venceu o desafio Rexona de hoje foi você! Ah, não, peraí! 17, desculpa, Gil! 17, você 16! Muito bem! Então, Boleiro, venceu o desafio Rexona de hoje! Você, Boleiro, olha só o seu prêmio aqui, que maravilha! E aí, gostou? Sim, mas sabe o que eu ganhei? O quê? Tu não tá sentindo um cheiro? Que hoje eu tô fedendo a gol! Olha só, tá todo engraçadinho. Muito bem, valeu, Boleiro, valeu, Gil. Vai da cabine, Chico. Muito bem, Marília Galvão, parabéns ao Boleiro, o herói da bufada. Olha só que beleza, que velocidade. Boleiro é centroavante, é matador, é habilidoso. Mostrou que é um cara veloz, um cara rápido, um cara competente. Bateu, não acertou, mas foi lá, ó, na correria. Derrubou tudo. Parabéns ao Boleiro. Que jogador, hein, Bruno Carneiro? O mais importante é a vitória, mas assim, eu conheço o Boleiro. Ele tá se poupando para quando a bola chegar ali na frente, ele fazer a parede e virar pro gol. Então eu conheço o jogador. Malaco, nosso querido Boleiro, meu querido Chico Moura. É, realmente. Você apostaria no Boleiro ou não? Eu aposto. Vambora que vai começar! Vai começar a grande final da Supercopa Desimpedidos 2021! Cruzeiro e Real Madrid! Real Madrid e Cruzeiro, chegou o grande dia, molecada! A decisão do maior torneio de futebol do YouTube, você acompanha aqui na tela do canal! Solta a fumaça, abre o braço! Então,
Mandem aí na hashtag DAI com quem vocês acham que será o grande ícone da partida. Tá valendo, é Lucaneta na bola. E o nosso querido Diego quase já caiu de bunda no chão, chikungunya. Vamos que vamos, começa, começa e já tem gol! O time da saudade nem respira no começo da partida. De bico, de dedão, sem chance nenhuma pro poderosíssimo Ninja. O Cruzeiro já na frente, Fred. Eu falei, chikungunya, o Lucaneta já partiu. Ai! Meu Deus, que final eletrizante, meu querido chikungunya. Pode empatar a partida. Frajola que fez gol na última partida. Lá vai Gabriel Arvati, autorizado, bateu! Passa perto, chute de Frajola! Daqui a pouco teremos, brincadeira, não sei, mas vamos que vamos, porque aparede, é o Real Madrid. A parede, a é capa Real do Madrid. Batman. É a capa do Batman, é o Real Madrid com o boleiro, Cruzeiro Chico. Vencendo por 1-0, quase 5 minutos, já passamos de 4, diga lá, Marília. Apesar do Ninja ter tomado gol, parece que deixou ele mais eletrizante ainda, porque ele tá falando que adora esses otários, que eles vão ganhar, e tá xingando bastante o Lucaneta aqui de trouxa. Muito bem, olha só, arremessou lateral, encontrou o Ninja! Passa por todo mundo, passa por todo mundo, chama a torcida, Douglas Viegas. Vamos lá então, olha, Cruzeiro e Real Madrid, 1-0 pro Cruzeiro, chapelou o Paulinho, olha o Lucaneta, poderosíssimo Ninja. Chama o Lu de otário com sinais, hein, com sinais. Olha o Duda Garbi, olha o Duda, ele pega bem na bola! Poderosíssimo Ninja, não deixa o Magal fazer. E lá vem Douglas Viegas pro ataque, recebeu o poderoso, pode tentar o chute, bateu! Passa perto! E é o Cruzeiro que vem de novo com o Andrezinho. O TikToker encontra ele, Duda Garbi. Consegue o desarme, Diego Freestyle. Segura os espanhol. Olha o boleiro, fez a parede. Jogou na direita, vai faltar, hein? Cai na esquerda o bonequeiro. Ai, meu Deus, eu amo oi pra caralho. Ele é habilidoso, é o senhor Supercopa. Vai pra cima de Diego Freestyle. Bateu, poderoso. Sorte do Real que o Paulinho tava aí. Ainda o Cruzeiro, tenta Duda Garbi de longe, travado, fez a parede, olha o boleiro, foi puxado o caminhão, lá vem boleiro! Isso, ninguém segura o boleiro, meu querido chikungunya. Quando ele abre a capa do Batman, fica difícil parar essa carreta desenfreada e ele põe fogo no jogo, meu querido chikungunya. Põe fogo, incendeia a Arena Nacional, Futset, Cruzeiro e Real Madrid, você vê aí na repetição, segura o Fábio Nakano, segura o caminhão, pega na boleia, não segura, não para, é boleiro gigante. Tentou lá no meio, Lucaneta fez a parede de calcanhar, no poderoso não, Lucaneta de Galafred. É, meu querido chikungunya, lembrei aqui agora que tem um outro duelo essa partida, que é esse aí que tá acontecendo, ó, Duda Garbi e boleiro, que é um duelo sulista, né, ambos são da região, da parte sul do país, e os dois se provocam nas redes sociais, já fizeram programas juntos, então um abraço pra todo mundo do sul que tá acompanhando a gente aqui. Por enquanto vai se dando melhor o Duda Garbi. E é o Cruzeiro que vem de novo, o Duda pegou de três dedos, mal demais o gaúcho, se lamenta, tá aí ele, tá aí o Diego Freestyle. Resgata pro Real Madrid, cabeça de Minecraft, o pai ausente, pra Paulinho. Olê. Passou pelo Futeblack, lá vem o Realzão, Diego Freestyle, pro boleiro, ele não dá, segura na perna esquerda, jogou na direita pro Thor. Ali na final, a Real, meu querido chikungunya, é que o Real Madrid não tem recurso, né? Eles arrumam briga quando saem na frente do placar. Esperando autorizar, e é isso que acontece! Ela me deixou ciente disso, e eu, como um dos membros do Conselho do Visite Decorado, eu... Ai, meu Deus, deu um frio na espinha. Nossa, meu cu não passava.
tá empurrando, tá tentando ajudar nosso querido Ninja, mas tá difícil. Olha só o Realzão com o goleiro, segura o caminhão, fez a parede, olha o gol! Aí do Real, não entra! O Real com o Gonzi, que você tá boquiaberto aí, Fred? Ai meu Deus do céu, olha só o Lucaneta! Não faz isso. Não consegue fazer o gol de empate, aperta ali o Magal. Foi pra cima do Diego Freestyle, ele passa por tranquilidade. Foi puxado pelo Magal, piscina não marca nada. Lá vem Real Madrid. O Gonzi quase perdeu ali pro Lucaneta, hein? Quase perdeu pro Lucaneta, vamos caminhando para o final da partida. Arrebenta pra frente Matheus Gonzi. Quem chega de cabeça! Time da saudade, tá tudo igual na Arena Nacional Fute7, um pro Cruzeiro, um pro Real Madrid, Fred desimpedidos. Olha, nem o meu gol no Magnus. Pega fogo, chikungunya, por enquanto o título vai ser decidido nos shootouts, meu querido Chico. Vamos que vamos, pega fogo, cabaré na Arena Nacional Fute7, tá tudo igual. É final, falta um minuto, se segura lá atrás agora o Real Madrid. Arrebenta pra frente o poderosíssimo Ninja. Quase se complica agora sim, estoura o Frajola, vai chegar no goleiro. Marca a falta, Tim Maia. Vem, torcedor do Real Madrid. Vem, torcedor do Cruzeiro. Vamos caminhando para shootout. É shootout na grande final da Supercopa Desimpedidos. Que noite emocionante. Pode apitar a qualquer momento. Jogo empatado. Já passamos de 18. Cruzeiro 1, Real Madrid também 1. Será que teremos shootout? Olha o Owen. Já dá ali pro Andrezinho na marcação. Matheus Gonzi. Aperta o Gonzi, Drico Gamer. Ele joga na esquerda, não encontra ninguém. Não encontra ninguém e não temos mais tempo. A Supercopa Desimpedidos 2021 será decidida no shootout. Cruzeiro e Real Madrid, os cabulosos e o time da saudade. Agora é quando o filho chora e a mãe não vê. É a saudade batendo na cabulosidade. É espanhol contra mineiro. Agora chegou a hora do duelo. E a primeira cobrança é dele, Diego Freestyle. Diego Freestyle partiu, Diego bateu e fez! Gol do Real Madrid! Eu não sei não, ele acertou o chute durante o campeonato inteiro, será que ele vai botar pra dentro mais uma vez? Vem o Fute Black contra o Viegas e faz! Né, o Ninja, ele destabiliza todo mundo, o Fute Black gastou toda sua energia gritando no ouvido do Ninja, e o Ninja tentou acertar a bolada, lá vem o boleiro. Lá vem o boleiro, bateu na perna direita! Não entra, não entra, não entra! O herói da passada não converte no shootout. O segundo do Real não é convertido. Fred Owen consegue fazer história. Olha, tudo que o boleiro fala, que é jogador europeu, que é de jogo grande, ele jogou tudo por água abaixo, meu querido chikungunya. Porque sozinho, sem marcação, de frente pro Owen, não pode perder. E pode custar caro, pode custar o título do Real Madrid, né? Com certeza, é Andrezinho contra poderosíssimo Ninja. Partiu Andrezinho! Gol! Ele vai muito bem ali. É a vez do Frajola, Gabriel Arvati. Ele contra Owen, partiu Fajola, bateu e faz! Gol do Real Madrid! E a bola tá no pé dele.
Ele chamou a responsabilidade. É ele. E Ninja, se fizer, o título é de Lucaneta novamente. Se fizer, o título é do Cruzeiro. Vamos que vamos, é Lucaneta contra Ninja. Vamos que vamos, é Cruzeiro contra Real. Se fizer, acabou, partiu, Lucaneta, driblou! Não, vai! Poderoso é poderoso, gigante é gigante, Lucaneta! Owen pode voltar a ser o herói, do nada Ninja pode ser, lá vai Gonzi. Lá vai Gonzi, lá vai Gonzi, bateu e fez a defesa, Owen! Fez a defesa, Owen! De novo a chance do título para o Cruzeiro e nos pés de Fábio Nakano. Ele que foi um dos vilões do ano passado, pode ser herói esse ano. Autorizado Fábio Nakano, ele contra o poderoso! De novo ele! De novo ele! É gigante, é gigante, é gigante! É poderoso! É fubangagem! Nunca mexa com o poderosíssimo Ninja, Fred! Vem o Thor, é bom finalizador, mas o Owen é muito melhor goleiro do que o Thor é finalizador. É o Thor, é o Thor, é o Thor contra o Owen, partiu o Thor, bateu! Gol do Real Madrid! Agora é Duda Garbi contra poderosíssimo Ninja. O Duda Garbi que se machucou na partida, Fred. O Duda Garbi que está machucado vai enfrentar o corretor imobiliário de apartamento na cabeça, Bruno. O profissional do futebol contra o profissional em aniquilar o otário. Quem será que vai se dar melhor, meu querido Chikungunya? Eu não tô conseguindo responder. Eu tô louco de emoção, tenho que sair correndo pros meus prêmios, Nico. Mas como é que eu saio deste lugar? Que coisa linda, que lugar maravilhoso. Se errar, acabou. Pode quebrar o tabu, pode quebrar o tabu. Douglas Viegas! Quebrou! Quebrou! Os prêmios, Nico. Mas como é que eu saio deste lugar? Que coisa linda, que lugar maravilhoso. Se errar, acabou. Pode quebrar o tabu, pode quebrar o tabu. Douglas Viegas! Quebrou! A Supercopa de Despedidos 2021! É do time da saudade do Real Madrid. Vai daí, Marília Galvão! O Ninja nem consegue falar. Goleiro, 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 Diegão, e aí? A emoção total. É, Deus estava com a gente desde o início. Então aí, é campeão! É campeão! E aí, Gonzi, Gonzi tá até emocionado aqui, gente, tá chorando. Filho, isso aqui eu vou te mostrar pro resto da vida, porque isso aqui é superação, é determinação, é emoção. É futebol, isso aqui não tem preço. Papai te ama! Sensacional, Barolo, você não jogou, Barolo, mas você deu sorte pro time. Cara, esse prêmio é muito legal, né? Muito legal. O mais engraçado é que eles vão ter que aturar o Ninja agora, isso que é o pior, eu não queria estar na pele dos caras. Nem eu queria estar na pele de qualquer pessoa do Cruzeiro. E aí, Paulinho, você, Paulinho? Eu tô feliz demais, né? Felicidade imensa jogar desses caras aqui. É isso aí, vambora curtir agora um pagodinho e ficar na moral, é nóis. Feliz demais! Deus tá com nós, velho. Caraca, é sempre assim. Os caras choram demais. Atrás, Marília. Sensacional, cadê o Ninja aqui? Eu achei que o Ninja tava aí no meio do bololô, mas o Ninja tá aqui atrás de mim. Ninja, chega aqui, cadê a câmera? Vamos buscar a câmera aqui. Agora sim, gente, gente, tô aqui com o poderosíssimo Ninja. Nenhuma. Não tinha dúvida nenhuma, Ninja, que ia ganhar. Desde quando começou esse campeonato, eu te avisei, Marília. Qual é? Eu não... Aí, que momento lindo, olha só. Olha só, vamos aplaudir bastante. E olha aí, você vê toda a alegria do Realzão da Saudade, do Realzão
aí da massa na sua imagem. Matheus Gonzi, Boleiro, Diego Freestyle, a Roberta Pinheiro, Paulinho do Menos é Mais. Tem também o Douglas Viegas, o poderosíssimo ninja, e a arte na tela. O Real Madrid é o campeão da Supercopa Desimpedidos 2021. Faça a sua festa, torcedor merengue. Madrid, alá Madrid, e nada mais, e nada mais, alá Madrid. Olha aí, Fred. Todo campeão tem que ter o hino, né? Então, ah, sim, o hino. Cantei perfeitamente aqui. Os guerreiros merengues recebendo aí a medalha. Você vê o pai ausente colocando no pescoço do futuro noivo Thor. Diego Freestyle, Roberta Pinheiro, Boleiro, Paulinho, Rogério Vilela, Gabriel Arvati, poderosíssimo ninja. O time do Real Madrid é campeão da Supercopa Desimpedidos 2021. Tá ali o guerreiro tricolor, também o Barolo. O tabu foi quebrado. O tabu foi quebrado na Arena Nacional Futsete. Vou falar individualmente de cada jogador. Gabriel Arvati, sua jogada especialista de dar o chutão lá pra frente. Paulinho fazendo boas jogadas, segurando ali na zaga. Roberta Pinheiro, que Supercopa de Roberta. Diego Freestyle, enceradeira, comandando bem ali, enchendo o saco dos adversários. E Dudu da arbitragem, Gonzi, sua cabeça gigantesca. Thor, sua frieza na finalização. Barolo, esse deus. Vilela, com um gol importantíssimo na semifinal. Este é o elenco do Real Madrid. Um time que não era nem de perto um dos favoritos, mas veio vencendo, vencendo e vencendo. E olha só que cena. Luca Neta entregando o troféu para Diego Freestyle. E pode levantar, e levanta! Agora! O Real Madrid é o campeão da Supercopa Desimpedidos 2021! O Real da massa, o Real da saudade. O tabu foi quebrado na Arena Nacional Futsete. Pule de alegria, você que estava torcendo pro poderosíssimo ninja. Você que estava torcendo pro Frajola, Rogério Vilela, Barolo. Eles fazem agora a volta olímpica. É o título da Supercopa mudando de casa, mudando de jeito. Quem foi que disse que diversão não ganha lá dentro de campo? Ganha sim, risada e bom humor também é vitória. E ergue troféu, dar gargalhada é bom demais, dar risada é muito bom. Ainda por cima, levantar a taça em cima do Luca Neta é melhor ainda, hein, Fred? Sabe as palavras, meu querido Chico Ngunha, que narrador você se tornou, que bagagem que você traz. Queria deixar aqui também meu abraço pro Chiquito, que deve estar orgulhoso desse momento também. Mas parabéns pelas suas palavras, parabéns ao Real Madrid. E é isso, meus queridos! Isso é Supercopa Desimpedidos, o mais puro creme do milho do entretenimento. E obviamente que a gente espera todos vocês na Supercopa Desimpedidos 2022. E esse ano tem Super Clássico, meu querido Chikungunya. Então é isso, parabéns aos campeões Real Madrid, parabéns a toda a equipe, parabéns a todos os jogadores que tiveram nessa Supercopa. Esperamos todos vocês no ano que vem. É isso, meu querido Chikungunya. É isso, Fred. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Muito obrigado, torcedor. O Real é campeão da Supercopa. Até 2022, molecada. Valeu! Fala, rapaziada. Então, estamos aqui, campeão da Supercopa. E esse título eu quero dedicar muito à minha mãe, que na primeira Supercopa que eu vim, minha mãe fez um empréstimo de R$1.800 para pagar em 4 anos para eu estar aqui. E essa primeira Supercopa foi onde abri os caminhos pro Boleiro. Quero agradecer demais a Larissa, minha esposa, que nos momentos que eu quis desistir, ela segurou firme comigo. Ela disse, não, não desiste que vai dar certo. Nesse ano de 2021 eu tô completando 5 anos do Boleiro. E esse título veio coroar uma nova caminhada, um novo ciclo de muitas vitórias. Eu quero agradecer a todos vocês que sempre torcem por mim. E mais uma vez, obrigado, mãe, obrigado, Larissa, obrigado, meus filhos, Murilo e a Maria Clara.
e obrigado a Deus que permite tudo isso. É campeão! É campeão! É campeão! Chupa! O amor! Chupa! É campeão, falei! Real Madrid! Galera, obrigado, obrigado a todo mundo. Foi foda demais. Perdi o shootout. Pô, loucura. Eu perdi, Gomes perdeu, Lu perdeu, Duda Garbi perdeu. Que loucura, que loucura. O Ninja mereceu demais, mas o time do Real é foda. Todo mundo se entregou ao máximo e Deus estava com a gente. Eu falo que tem a resenha, tem o entretenimento, mas esse título é para coroar muita coisa na vida de todo mundo e principalmente na minha vida. Esse ano eu tô completando 5 anos da existência do Boleiro e esse título veio para coroar muita coisa boa que vai vir pela frente. Obrigado a todos, obrigado a todos. Ó, meu, não vai ter zoeira. Não vai ter zoeira porque eu errei o shootout, tu errou o shootout, o Lucaneta errou o shootout. Vamos se zoar como? Não tem zoeira. Mas o pior não era perder e sair machucado, isso que mais dói, velho. Mas aqui, rapaz. Parabéns, pô. Eu tô com a minha medalhinha aqui, ó. Cadê minha medalhinha? Ah, daqui a minha medalhinha aqui, ó. Eu tenho. Quero tirar foto com essa dupla aqui, ó. Valeu, prata e ouro. Aguenta agora, Dudão. Prata e ouro. Não, ó, Dudão. Mas, cara, valeu demais, meu. A gente representou o Rio Grande do Sul, fora de área. É verdade, meu. Né? A gente... Os desacreditados estamos aí, né? É, quem achou que o Rio Grande do Sul não existia no cenário, existe. E o Boleiro é o campeão, então ele merece. Parabéns, isso Boleiro. Aí, pai. Ó, tamo deu junto. Sangue, mostra aí que tu deu sangue. E nós vamos abrir uma escolinha de shootout, né? E lá e cair. É isso aí. 5 dias pra sair dentro do avião. Ah, acho que é por causa do peso, né? O que tá acontecendo? Chamando, vi que encostou um guindaste lá atrás agora. Acho que o guindaste vai tirar do avião. Chegou o avião de carga, acabou de descer. Aí não vem no avião de pessoa, vem no de carga, tá certo? Desculpa. O Ico tá no chão, pessoal, porque ele tá olhando por baixo ali, ó. Tá vendo as pantufas dele? Daí ele tá vendo se ele vê uma pantufa, um pé de X vindo. Bota com máscara aí, boné e moletom. Chega, tá tremendo as mãos. Ei, papai, surpresinha. Porra, demais, hein, pai. Passou aí, parecido, né? Nós ia te mandar pra terceiro com a medalha, mas não tava com medo de descobrir isso, alguma coisa. O pessoal tá esperando, era aqui que o Rico tava olhando, as pantufinhas. Ali, ó. O Rico tava até agora abaixado olhando. E aí, papai, a torcida do Real tá como? Vamos, Madrileiro! Vamos! Aí, ó, eu falei, respeita o Realzão, chegamos aí, ó. Não ia chegar, chegou, hein? Recepção no aeroporto, pai, respeita, lá, Madrid.